É isso aí, pessoal. Ó, tá ali a minha esposa organizando as coisas depois do almoço. Quem acompanhou a primeira parte desse vídeo, um dia na usina Mourão com a família, acompanha a segunda aí, ó. Tá lá minha filha e meu genro andando de caiaque. Aqui tá a minha filha mais jovem aí brincando na água e bem ansiosa para andar de caiaque também. Então é isso aí, gente. Ó, lugar maravilhoso. Acompanha a gente aí, que essa tarde ainda terá muita aventura pela frente. Dá um tchau pra nós aí. Gente, olha lá, ó. Depois de alguns minutos aqui na margem dando alguma dica, tá lá agora, ó, se sentindo a caiaqueira do pedaço. Pessoal, resolvi pescar mais um pouco, mas realmente o peixe não está se alimentando, então fica aí só as imagens mesmo aí para vocês. Agora de volta lá para a ilha, então, se divertir com a família. É isso aí, pessoal, ó, como vocês acompanharam, acabei de me refrescar ali na água, minha esposa tá aqui organizando as coisas pra gente descer lá pra rampa do condomínio e esse pessoal ainda quer pescar hoje. Então vamos lá, gente, vamos ver o que dá aí pra frente.
vai, pai, acelera. Ai, que bonitinho. Olha lá. Aí, amigos, finalizando mais essa aventura aqui no Lago da Usina Mourão. Pessoal, como eu falei para vocês no início do vídeo, de repente não ia ter peixe, de fato não teve não. Mas foi um dia maravilhoso com as minhas filhas, minha esposa, meu genro. As meninas andaram de caiaque, se divertiram a beça. E a gente sabe que a pescaria nem sempre é peixe, às vezes fica mais na aventura e no lazer. Quero deixar aqui um recadinho a todas as pessoas aí, os meus amigos. Quem não for inscrito no nosso canal, inscreva-se. Deixa aquele joinha, compartilhe com os amigos e venha nos acompanhar. Tenho certeza que agora, bem próximo, chegando a temporada da pesca da curvina aqui na Usina Mourão, a gente vai estar aí fazendo grandes pescarias e levando ótimos conteúdos para vocês. Pessoal, um grande abraço a todos. Como eu sempre falo, eu sou Jorge Garcia e esse é o seu canal de pesca e aventura Pescando com a Lontra. Um grande abraço e até a próxima, se Deus quiser. E olha aí, pessoal, ó. A família tá aí ainda, ó. Firme na pescaria, mas não tá fácil não, hein? E olha lá, pessoal, lá embaixo tá minha esposa Solange, aqui tá o meu genro Iago ainda pescando, minha filhinha Kelmi, e aqui em cima a Ketri, também pescando. Pessoal, muito obrigado a todos por ter acompanhado a gente mais essa aventura. Aquele abraço. Fui!